Em Noite das Barbies não pode faltar brega funk. As Barbies já fez. Ama, por isso que me ama, amor. Sou esse cara que você está, sou problemático, pouco seu. Músicas de 2023. A gente não tem a caixinha de som aqui com o microfone, que a gente também nem sabe. A gente só fez a noite da Barbie porque a gente somos Barbies e Barbies merece a noite delas. Então vamos fazer o seguinte: cada um agora vai sentar nessa cadeira que a gente provou. Pode ter dupla, não? Não. Porque ele vai querer a performance. Aí, dupla. Não. Cada um senta na cadeira. Vai, quem é? Fica com o telefone, né? Pra ler o babado do karaokê. E cada um escolhe sua música. Tá. Quem começa? Vê. Vai, Vê. Depois só a segunda? Bota tua música e arrasa. Vai começar agora. O karaokê das Barbies. Bonito, hein? Que bonito, hein? Que será, mas ainda será que eu estava atrapalhando o casalzinho aí? Que lixo! Você tá de brincadeira! Então é aqui o seu... Na beira! É o mesmo que me trouxe na rua de mel. É o mesmo que você me prometeu o céu. E agora me tirou o chão. E não precisa se vestir. Um a zero pra minha ilusão. Uma palma e meia, Pavel. Poxa, que nota de 0 a 10? 9. Eu dou 10, que ela arrasa. Dou 8. 10. Pela coragem. Domingo. Ela é 10 pela coragem. Achei. Vai, tua mãe. Eu não. Vai, mamãe. Vai, vou dar uma. Vai. Mas aí quando eu fizer assim pra vocês, vocês fazem. Me tira do céu. Se foi o lance que um dia eu fiz pra mim. Me faz pensar que a vida é assim. Eu sempre vou enrolando pros teus braços. Você não me quer de verdade. No fundo eu sou toda vaidade. Eu vi no seguir os teus passos. Eu sempre. Chamar, eu vou. Só vocês. Por que você não vai embora de vez? Por que não me liberta dessa paixão? Por que? Por que você não diz que não me quer mais? Quer sacar minha vez? Olha só. Nossa, fica. Oh. Me seduzir. Não vai me deixar louca por você. Não quero saber da minha nota, porque atrapalharam muito eu meu tenho, momento. Amiga, tá viu? Assim. Era eu pra cantar. Mas você virou ajuda, cara. Você tava tá a hora, poxa. Eita, vai. Se eu tava só errando, agora acerta.
Acerta, uma palma. Quer ela de novo? A mesa, pois vai, querida. Se errar uma parte, eu lhe xoxo, viu, querida? Não sabe? Eu não sei outra! Eu vivo seguindo teus laços. Eu sempre sobrevivei teus laços. É só você chamar. Eu vou. Porque você não vai. Por quê? Porque você não diz que não me quer mais. Porque não deixa livre o meu coração. Mas tem que me prender, tem que ser você. Só pra deixar louca por você. Consiga, Pepo. Fingindo que sabe ler, não tô agretando isso não. Agora. Chorando sentada no chão. Quem é o louco entre nós?
seu nome. Eita, mais uma, bora, bora. Marina, viu? Deixa eu perguntar uma coisa. Não tá dando certo entre a gente. Entrada com sede. Cantora. Eu acho que deu pra entender. Minha mão tá feita, pô. A gente anda pela rua, separados. Me parecemos namorados. Aliança virou em pedido dedo. A nossa cama agora é só pra dormir mesmo. E no carro parece que eu tô levando um simples passageiro. Que estranho. Você me beija e minha boca estranha. O seu carinho parece que arranha. O seu abraço é tão santo que não sei que me beija. Valé. Que estranho. Você me beija e minha boca estranha. O seu... Hoje eu desconheci você. Quem é o próximo? Quem é o próximo? Vai, Daninha, vai, Daninha. É o Daninha. Vai, mulher, canta logo, mostra seu talento. Bom, o de hoje de cedo. Daninha cantando, é horrível. Não, é lindo. Não, é incrível, é sério. Eita, todo mundo tá sofrendo aqui, meu. Vai. Ei, quando eu tiver falha minha, você fala por cima, viu? Só você, bota uma. Vai. Escolhe uma, forró de qualquer coisa. Cadê? Euro. Deixa eu colocar a música aqui que nós já chega. Arrasa, amor, não decepciona. Eu vou na voz. Já vai tocar. Me olhou de canto quando eu voltei na área. Ou no bailão da serra que ela se destaca. De Jujuna fazia uma lacote botada. Veio preparada. Foi no beco do meio que começou a tocar. O som e vidão. E ela começa a jogar. E ela vai dar. Vamos lá. Bota o rato ali, babo. Vai ser calcinha, você sabe mais de cima, babo. Pedi um monte de comida aqui, pedi pizza também, tem as coisas ali pra nós comer, mas vamos primeiro sustentar aqui que encurra forte, né? Tem arroz, tem feijão, tem legume, tem ovo, porque isso aqui na minha terra chama fartura. Eu digo farta, diz o quê? Tava parecendo que tava fazendo assim. Guarda essas coisinhas, que isso aqui é daqui a pouco. Tá. Vamos pra essas coisinhas aqui, né? Um arrozinho, um primeiro feijãozinho. Começa suco, com um suco bem feito, né? Pra refrigerante. É. Tô tentando aqui ser fit, gente. Não que eu tô 100%, mas nós estamos tentando. O Rafa perdeu foi 5 quilos. 7? 7? 7 eu pesei hoje. Eu ganhei todos. É. Eu ganhei todos eles. Todo mundo de bucho cheio, acabou o ice pra quem bebe ice, acabou meus Red Bull, que eu tô de promessa, né? E nós volta já aqui com a programação nada normal. Deixa abastecer nossa geladeira que não chega por aqui. Enquanto as coisas não chegam, minha gente, olha o que eu preparei hoje pra minhas crias que foram tirar os documentos. Já tô mandando voltar, que eu não aguentei não. Já tô mandando tudo em voltar pra cá, já resolveram os documentos. É quando ele chegar, vai outra carrada resolver os documentos também. Pra quando a gente for viajar, todo mundo tá com os RG atualizados. Uns, tipo... Os mais novos não tava só com registro, né? Aí, uns tá com as identidades mais rasuradas, outros com... Não tá com a nova, porque tem a nova que parece que tem um QR Code, que não precisa mais nem andar com ela. Anda com ela digitalizada no telefone, nem eu tenho essa. Aí todo mundo tá indo de uns por uns, vai fazer e voltando pra cá. Pra terminar de aproveitar as férias, né? Aí eles chegam amanhã e depois vai alguns também.
Aí organiza e vamos voltando até todo mundo estar organizado. Uma pausazinha nas férias para coisa importante, né? Bom dia. Acordou cedo, já tá aqui. Nossa, com o pãozinho. Chegou o grande dia, o grande dia mais esperado do Brasil. Dia de quê? Já não arranjei, né, meu amor? Tá achando mesmo que não ia acordar cedo? Já vou comer aqui 5 pão. Passada. Eu não senti fome, tirar uma foto, né? Pra tirar com uma beleza muito exuberante, muito cheia. Pra ficar maior. É, ficar maior ainda. E aí, bom dia. Tá comendo o quê? Vai, fala agora. Querem, você não está feliz no jogo grande dia da luta? Tô, mas lá vai essa mulher besta. Vai estressar o carro uma hora dessa. Eu tô indo embora hoje, viu? Vocês ficam. Fica meu então, amor. Vou tirar o RG e já vou embora. Tchau. Viu? Você acha que você é quem? Vocês estão de folga. Bom, sabe o quê? Que não é de ideia errada, que não seja eu que seja de Kathleen. Um presente, abre aí. Não é de valor, mas abre. Ela guardou tanto isso. Um presente? Que não é de valor. Um cordão. Pode ser um cordão. Um cordãozinho. Eu já tô pensando o que é, Vânia. Eu sei. Caixa. Tô com medo de cachorro. É meu? Oh, meu Deus. Bichinha. Abre, mulher. Agora é a bomba. Catos, pro Max. Deixa ela tirar. Abre, puxa aí esse lacre. Puxa. Pra... Aí, puxa. Vai, puxa. Agora puxa esse. Puxa esse. É de verdade, sim. Ó! Oh! Eita! Cadê o hello? Cadê? Ligando. Tá ligando. Cadê o hello? Tá nervoso. Não, porque a pessoa fosse tratada. Obrigada, viu, Ito? Muito obrigada. Só tenho a agradecer. Agora, o hello. Hello! Com a tatuagem. Não é só ela, você também. Não, é dela. Olha que belíssimo. Sempre olha. Olha que lindo. Abre o lacre. Cuidado, pelo amor de Deus. Você tem fome. Deixa eu ver. Calma aí. Você também. Eu tô todo tremendo. Agora. Olha. Eita! Oh, Jesus, tô tremendo. Vai quebrar teu. Aí, ó, que lindo. Meu Deus, que belo. Ica, tira. Eu só tenho a agradecer a você, viu? Primeiramente a Deus, segundo a você. Tira o lacrezinho. Tira o lacre. Mulher, meu Deus. Meu Deus. É lindo. Meu, já tô de relógio. Cadê o relógio também? Tô aqui, olha. Ah, não tá ligando não? O relógio. Ligou. Bicha! Belíssimo! Muito olha, lindo! Por isso não consegue mais. Já estão configurando aqui os seus iPhones. Muito obrigado, muito obrigado pelo presente. Obrigada, muito obrigado. Jesus, que Deus abençoe mais e mais. É, abençoe mais e mais.